Olá, bom dia, boa quarta-feira. A partir de agora, você confere as principais informações da nossa cidade nesta edição do Notícias de Jacareí. Sobre os dados do coronavírus, estamos sem atualização desde a última sexta-feira, dia 4, isso por conta do feriado prolongado. Como a Prefeitura só faz a divulgação dos números em dias úteis, nós vamos repetir rapidamente os números que temos até então. Oficialmente, até o momento, são 4.457 casos de Covid-19. Ainda aguardam o resultado do exame, 3.066 casos suspeitos. Já são, notícia boa, 4.183 pessoas recuperadas e o número de óbitos permanece em 175 vítimas da doença. A média móvel de mortes pela doença cresceu no Brasil 31% em relação a 14 dias atrás e teve o maior patamar dos últimos 62 dias. Ontem, o cálculo ficou em 617, o oitavo dia consecutivo de crescimento. Sendo assim, o Brasil apresenta uma tendência de alta nas mortes causadas pelo novo coronavírus, por isso o cuidado ainda é tão importante. Mudando um pouquinho de assunto, o feirão Serasa Limpa Nome foi prorrogado até o dia 21 de dezembro nos canais digitais da empresa. Até o momento, foram mais de 4 milhões de dívidas negociadas com descontos de até 99% e ainda restam mais de 60 milhões de débitos para serem quitados com as mais de 50 empresas parceiras. Além do site e do aplicativo, os consumidores agora contam também com atendimento pelo telefone, por meio dos números 11 99575 2096, que também é o WhatsApp, e o 0800 591 122. Além disso, também é possível acessar as mesmas condições de desconto em mais de 7 mil agências dos Correios em todo o Brasil. Então, prorrogado, feirão limpa nome do Serasa até o dia 21 de dezembro. Uma faculdade aqui de Jacareí está oferecendo atendimento psicológico gratuito com o objetivo de oferecer mais qualidade à saúde mental da população. O Brasil é considerado pela Organização Mundial da Saúde como o país mais ansioso do mundo, o que foi agravado, segundo uma pesquisa realizada pela Faculdade de Psicologia da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, que constatou que 80% da população tornou-se mais ansiosa por conta da pandemia. Além disso, procurar assistência médica profissional muitas vezes não é possível por conta da realidade financeira de parte da população, onde estima-se que 75% das pessoas de baixa e média renda não consegue ter acesso ao tratamento. A Faculdade de Psicologia da Anhanguera pretende oferecer para o próximo ano atendimentos gratuitos à comunidade. Esta que pode ser uma oportunidade de ouro para quem precisa de atenção profissional, mas que não pode pagar pelos atendimentos particulares. Conforme foi explicado pela coordenação, os atendimentos serão prestados pelos alunos do 7º, 8º, 9º e 10º semestre, sempre acompanhados por um supervisor. As faculdades de psicologia precisam ter um espaço chamado de clínica escola, onde os alunos passam a fazer esse atendimento. Esse atendimento é oferecido gratuitamente à comunidade. A ideia é que a gente possa atender crianças, adultos, adolescentes, pessoas da terceira idade. No próximo semestre, a gente inicia essa captação de pacientes, de público, né, de pessoas interessadas, para virem para esses atendimentos, que são semanais e são atendimentos em psicoterapia. A gente entende que é um atendimento extremamente necessário, porque muitas pessoas não têm acesso, né, por N motivos, não têm acesso ao atendimento terapêutico, e nós vamos oferecer esse atendimento para a comunidade. A professora Marise explica que a população deve perder o ainda existente receio de procurar ajuda psicológica e ressalta o compromisso de confiabilidade entre o paciente e o psicólogo. É interessante falar para vocês que o papel do psicólogo não é fazer escolhas para o paciente. O papel do psicólogo é mostrar para o paciente quais as escolhas que ele tem. Tá? E ele pensar nessas escolhas com muito carinho, porque essas escolhas vão refletir lá na frente,
todas as escolhas você vai ter que assumir a responsabilidade por elas, né? Então, o nosso papel é esse. Às vezes, as pessoas têm muita resistência para ir para a terapia, porque, primeiro, vai pensar que o terapeuta vai julgá-lo, vai pensar que o terapeuta vai contar para os outros sobre a história dele. E uma das coisas que é muito, mas muito cobrado na formação do psicólogo e entre nós, psicólogos, que fazemos supervisões e que fazemos grupos de estudos, é a questão da ética, né, do sigilo profissional. A clínica também oferece um espaço para atendimentos específicos com crianças, que receberão atenção especial por parte dos psicólogos. No caso, essa criança vem para a gente faz uma avaliação psicológica, chama os pais, dá uma devolutiva para os pais, dizendo o que foi constatado durante a observação e os testes, e a gente já propõe. Essa criança deve ficar com a gente para ser acompanhada, e vocês serão requisitados sempre que necessários, porque não adianta tratar só o filho. A gente tem que tratar a família. Para participar do projeto, os interessados devem enviar um e-mail diretamente para a clínica. Eles receberão um formulário para preencher e efetivar seu cadastro. Tem um link onde eles fazem a inscrição, é um formulário, eles vão preencher com os dados básicos e, posteriormente, uma pessoa da clínica vai fazer contato para que a gente possa agendar um horário para essa pessoa ser atendida. A Caixa paga nesta quarta-feira uma nova parcela do auxílio emergencial no valor de R$ 600 ou R$ 300, isso dependendo da data em que o beneficiário teve o seu cadastro aprovado. O pagamento de hoje é para aniversariantes do mês de outubro que não estão inscritos no programa Bolsa Família. O dinheiro ficará disponível apenas para transações digitais por meio do aplicativo Caixa Tem. Para mais informações, você pode acessar o portal da Caixa Econômica Federal, que aparece aqui na sua tela. A premiação do Corvo de Gesso deste ano será prejudicada pela pandemia do coronavírus. Mas as escolhas dos filmes que vão concorrer nesta temporada estão acontecendo normalmente. Acompanhe mais detalhes na reportagem. Por conta da pandemia do coronavírus, a tradicional premiação do Corvo de Gesso, que já tem mais de 10 anos de história, em 2020 será um pouco diferente. Os organizadores já estão avaliando os filmes concorrentes e detalham os procedimentos do evento. A gente migrou, obviamente, para as plataformas digitais e aí a gente começou a fazer algumas entrevistas, né? Algumas lives, né? O Samuel, nosso colega, nosso parceiro, nosso membro, ele começou a entrevistar professores, cineastas, produtores, né, em alguns dias da semana, principalmente no domingo, e a gente fazia essas entrevistas aí no YouTube. O Corvo de Gesso hoje está sendo totalmente online, né? Nós estamos realizando todo o processo do Corvo de Gesso até o momento naturalmente, seguindo as nossas datas estabelecidas de triagem, da finalização das inscrições, e agora a gente está no período do primeiro júri, que é aquele júri que vai escolher os três melhores de cada categoria. Geralmente, nós realizamos essa etapa presencialmente. É uma forma também de ter contato com os jurados, eles conhecerem melhor o nosso projeto. Esse ano, optamos por fazer inteiramente online. Esses são alguns dos filmes que provavelmente estarão na disputa por um troféu. Como é de praxe, o evento vai contar com a participação de cineastas de todo o país que enviam os vídeos ao Cineclube de Jacareí com a esperança de receberem a indicação do grupo avaliador especializado. Tanto Rodrigo como Nicolas, dois dos organizadores responsáveis pela edição do Corvo de Gesso, esperam que a festa do cinema aconteça no primeiro semestre de 2021. Esse ano a gente optou por não realizar o evento devido à pandemia. A gente entende que o Corvo de Gesso é um evento que ele costuma ser o Oscar do Vale do Paraíba, né? Uma cerimônia que finaliza o ano das premiações aqui do Vale e uma forma de a gente também fazer com que os realizadores venham, tenham o contato com os nossos cinéfilos e também com os jurados. Então nós optamos em realizar o Corvo esse ano somente no ano que vem, para a gente poder ter essa possibilidade de termos a cerimônia presencial. Como nós entendemos que esse ano é totalmente inviável realizarmos uma cerimônia presencial, optamos em fazer o ano que vem, entre março e maio, a cerimônia. Algumas produções conseguiram ser feitas, né, nesse período. Provavelmente vai voltar
com uma certa força, mas não em todos os setores, não em todas as categorias que a gente espera. Mas certamente a gente vai voltar com força ano que vem, porque é aquela energia, aquela vontade de poder participar das sessões, debater, aquele calor humano que a gente está sentindo falta, né? Então, com certeza, quando esse período passar, com certeza a gente vai voltar com força e a gente conta com os cinéfilos e os produtores aí do Vale e do Brasil. Mas nós estamos agora com as categorias regionais, que nesse ano só teve a categoria de ficção, a categoria documentário não teve a quantidade mínima para poder acontecer, mas esse ano nós estamos aí continuando com as categorias clássicas do Cineclube, do Corvo de Gesso, que é genericão, minuto, noir, e as categorias clássicas, como documentário, animação, musical. O Corvo de Gesso foi criado em 2008, um ano depois do Cinema de Quinta, a reunião de amantes da Sétima Arte, idealizada pelo Cineclube Jacareiense. Hoje, a premiação está no calendário municipal, graças a uma lei aprovada pela Câmara de Jacareí. A gente volta a falar de pagamentos. A Caixa Econômica Federal começou a pagar ontem o abono salarial e o PIS, o Programa de Integração Social. A princípio, os pagamentos serão feitos em conta poupança digital da Caixa e não será preciso ir até uma agência física. Tem direito ao benefício os empregados formais que receberam até 2 salários mínimos na média em 2019 e que tenham trabalhado no mínimo 30 dias com carteira assinada no ano passado. Recebem o abono salarial pela Caixa os trabalhadores vinculados a entidades privadas. Já as pessoas que trabalham no setor público, que estão inscritas no Programa de Formação do Patrimônio do Servidor Público, que é o PASEP, vão receber esse benefício então pelo Banco do Brasil. Um casal jacareiense criou uma linha de produtos que tem como objetivo valorizar Jacareí por meio do artesanato que retrata pontos turísticos e também a história da cidade. A Ana Paula e o Felipe nasceram e vivem em Jacareí. Os dois são apaixonados por cultura e pelas histórias da cidade. Essa paixão inspirou o projeto Rio de Jacaré, que tem como objetivo valorizar e levar o nome do município mundo afora por meio do artesanato. A gente sempre foi muito do meio cultural, a gente gosta muito de teatro, muito de arte, de música, e a gente sempre sentiu falta de ir em um lugar e ter alguma lembrança da nossa cidade. Então foi muito disso, sabe? Assim, ir lá na Salariano Suassuna e naquele cafezinho que tem lá, ver algo diferente da cidade, uma recordação para levar para alguém. Quando a gente chama algum amigo para vir para Jacareí, esse amigo não tem uma lembrança para levar. O processo criativo é baseado nos principais pontos da cidade. A gente parte de entender o que a gente tem de símbolo, o que é significativo aqui na cidade para a gente colocar num produto e que também que consiga levar um pouco da nossa tradição, da nossa cultura. Para que esses produtos também passem um pouco disso, né? O principal personagem estampado nos produtos é o jacaré. Isso porque nos conta a história que no início do povoamento do município havia uma grande quantidade de jacarés no Rio Paraíba do Sul. E daí surgiu o nome Jacareí, que na língua tupi significa Rio de Jacarés. A gente trabalha muito com jacaré. A gente até acha um pouco assim que o jacaré é pouco valorizado aqui na cidade, que ele aparece pouco, né? Mas pela história do nome. Então a gente está aproveitando bastante do jacaré, a gente acha que é um símbolo muito legal para a cidade, né? Entre os produtos, que variam entre eco bags, canecas, imãs, almofadas, carteiras, tem também itens especiais para as crianças. A gente tem um bebê em casa que adora jacaré, que adora tudo que tivesse jacaré. Sabe, comecei a pesquisar na internet, ideias legais. Aí nisso surgiu o rabo de jacaré e também o jacaré criativo, que é um jacarezinho que a criança pode, vai com uma mochilinha e ela pode decorar ele da maneira com que quiser. Com pouco mais de um ano de existência, o Rio de Jacaré já colhe os frutos desejados, que além da venda, é criar a identificação do público com a cidade. Uma coisa legal que a gente encontrou também, que pessoas que se identificam com a história da cidade, com as tradições da cidade e com esses pontos que a gente coloca, né, o museu, o Educa Mais e tal, e pessoas que dão a mesma importância que a gente para a cidade. Então isso é uma coisa muito legal para a gente, de ver que as pessoas que estão se interessando pelos nossos produtos
também tem esse mesmo sentimento, sabe? Dessa importância que tem esses lugares, esses ícones da cidade. Muito legal ver as pessoas gostarem de algo que a gente faz. Porque a gente faz o que a gente gosta, né? É como se as pessoas se identificassem com a gente também um pouco. Importante, né? A gente levar o nome da nossa cidade aí para romper fronteiras. O NJ fica por aqui. Amanhã tem sessão ordinária, que não aconteceu hoje, mas amanhã, a partir das 9 horas da manhã, você acompanha ao vivo. E a gente aqui no NJ se vê na sexta-feira. Tchau!